sou e venho a vós, porque sois a minha única esperança. Com sangue e água que do lado teu jorrou, vem curar e libertar a minha casa. Como tu me amas, faz com que eu te ame mais, e vem fazer de mim manso e humilde como tu. Me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Sagrado coração, eu corro e venho a vós, porque sois a minha única esperança. Com sangue e água que do lado teu jorrou, vem curar e libertar a minha casa. Como tu me amas, faz com que eu te ame mais, e vem fazer de mim manso e humilde como tu. Me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Se abandona e diz: me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Comigo está. Te abençoada noite, família amada, família querida, nação combatente, estamos juntos na batalha. Até o céu. Que alegria estarmos juntos nessa 17ª noite de bênçãos com o Sagrado Coração de Jesus. Ah, meus irmãos, hoje é dia de sermos lavados pela misericórdia, pela fonte inesgotável de misericórdia. Hoje é dia de sermos lavados, purificados e restaurados. É, amados, estamos cansados, mas abençoados. A gente vem da maratona, né, no outro final de semana. Viagem nessa semana. Viagem, agora estamos aqui nesse encontro poderosíssimo de cura e de libertação. Aqui, Rafa, clamando bênçãos e graças do Senhor com os combatentes de São Paulo e de outros lugares também que estão aqui para a honra e glória do Senhor nosso Deus. Bendito seja Deus por tudo, portanto, gratidão ao nosso irmão Tony Alisson, a Lorena, sua esposa e todos da Marca da Vitória que estão conosco, nos acolhendo nessa noite. Mas rotina espiritual é rotina espiritual, né, amados? Nós vamos juntos agora rezar essa 17ª noite dos 30 dias de bênçãos com o Sagrado Coração de Jesus. E o Senhor não nos trouxe aqui por acaso, nem à toa, nem de qualquer jeito. Deus tem algo especial para mim, para você, para cada um de nós. Deus tem algo muito especial para você que veio aqui viver esta bênção, viver esta graça. Por isso, amado, amada, se prepare. Deus tem bênçãos para ti. Diga assim: Deus tem bênçãos para mim. Deus tem bênçãos para mim. E Ele tem promessas. Hoje nós vamos aprofundar e essa promessa nos toca muito. Essa promessa de hoje nos toca muito. Mas antes, pedindo a todo mundo, vamos fazer o seguinte. Primeiro,
Santa noite, amor. Bem-vinda. Santa noite, amor. Muito obrigada. Que dias maravilhosos que a gente vem vivendo. Quantos testemunhos fortes a gente vem escutando em cada missão, em cada momento. Eu te acolho com um coração muito aberto e feliz por você estar aqui conosco nessa noite. Prepare que é só o começo. Muito mais. Tem muito mais por vir. Muito mais vai vir na tua vida. Mas eu quero pedir transbordo. Pega teu celular agora, por favor. Desativa aí o bate-papo, desativa o chat ao vivo. Carimba, dá um like, joinha, um gostei, todo mundo. Você que não está inscrito no canal e que chegou aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Aqui abaixo onde tem o meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Clique, você vai ficar inscrito. Clique também no sino e clique na mensagem todas. É essencial, importantíssimo que você faça isso agora e não deixe para depois. Clicou no sino, clicou na mensagem todas. Vem agora na seta de compartilhar. Clicou nessa setinha, pega o link. Você vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas que você puder alcançar. Posso contar contigo para abençoar e iluminar muitas vidas? 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas possíveis. Faróis, iluminem os quatro cantos da terra. Essa é a nossa missão. Espalhe agora bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina, farolzão, com muito amor no coração. Leva amor de Deus a tantos que precisam e necessitam desta graça. Sai espalhando bênçãos nos quatro cantos da terra, que Deus tem promessas para você. Canta, Gui. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar, contigo estou. É hora de promessa, pega a promessa, combatente. Os pecadores encontrarão em meu coração fonte inesgotável de misericórdias. Essa é a sétima promessa. Nós começamos ontem, né, André, a refletir sobre isso. Nós começamos ontem a refletir. E os pecadores encontrarão em meu coração uma fonte inesgotável de misericórdia. Eu dizia até ontem assim. Ora, imagine um homem todo sujo, lembra? Imagine um homem todo sujo, sendo colocado dentro do oceano. Essa sujeira não é nada perante a imensidão dessa água, né? Ou seja, é muito provável que a água limpe a sua sujeira do que a imundice suja a água. Se fosse o contrário, se fosse dentro de uma caixa d'água, por exemplo, a caixa d'água ia ficar suja. No oceano, você que fica limpo. E é exatamente isso. O nosso pecado dentro do oceano infinito da misericórdia, que é o Sagrado Coração de Jesus, nos traz pureza, purificação. E hoje o Senhor me trazia para falar sobre o pecador. Se a palavra começa, olha aqui a promessa, os pecadores encontrarão. E aí é muito importante, primeiro, nós entendermos e reconhecermos que somos pecadores. O pecado atingiu a humanidade, afetando toda a criação, e como consequência, o castigo para o pecador é a morte física. O salário do pecado é a morte, também espiritual e eterna. Isso é forte, né? Contudo, pela graça e o amor divino, o pecador é convidado a se arrepender do seu estado e se voltar para Deus, que é justo. Então, essa promessa nos traz não só uma graça gigantesca, mas nos traz um convite, porque toda promessa, toda relação, ela precisa ter um movimento de ida e de volta. Um relacionamento precisa ter ida e volta. Quando é que um relacionamento ele começa a entrar em crise? Exatamente quando vai e não volta. E aí, quando é que o diálogo da gente, quando é que a comunicação da gente fica truncada? Quando vai e não volta. Então, precisa ter esse movimento de ida e de volta. Não está voltando, vai de novo. Cobra de novo, bate de novo, insiste de novo. Não escolhe não falar nada. Eu quero dizer isso para você. Nunca escolha não falar nada, não fazer nada. Nunca escolha isso, vai dar errado. Você vai destruir seu relacionamento, você vai destruir o seu trabalho, você vai destruir sua profissão, você vai destruir sua intimidade com Deus, seu relacionamento com Deus. Esse é um movimento de ida e volta. Então, a misericórdia de Deus se derrama sobre nós. E qual é o nosso movimento como pecadores? Hein? Arrependimento.
nós somos convidados a nos arrepender do nosso estado, de nos voltarmos para um Deus que é Salvador. O Senhor que nos salva. Deus enviou seu Filho, Jesus Cristo, sabe? E que é o único caminho que conduz o pecador arrependido à comunhão com Deus, podendo livrá-lo da morte espiritual e eterna. Jesus pagou o preço exigido através da sua morte na cruz, no alto da cruz, e tem o poder para salvar e perdoar todo aquele que nele crê. Crê no Senhor Jesus e será salvo, sabe? E é interessante porque o fato de você crer, quando eu falo crer verdadeiramente, porque quando você acredita, gera um movimento também de pertença, e automaticamente você percebeu, quando você crê, experimenta o amor de Deus, seu desejo é ser um homem novo, seu desejo é ser uma mulher nova, é ter uma vida nova. Todo mundo que experimenta Deus, que conhece a Deus, ele tem um desejo de ter uma vida nova, de receber a salvação eterna. E a palavra de Deus, em Lucas 15, 10, Jesus fala assim: eu digo que, da mesma forma, a alegria na presença dos anjos de Deus, por um só pecador que se arrepende. Palavra da salvação. A alegria na presença dos anjos de Deus. Deus se alegra com o pecador arrependido. Quem é esse pecador arrependido? Eu, Geraldinho. Você, Débora. Você, combatente. Nós somos esses pecadores, pelo menos devemos ser. Pelo menos deveríamos ser esse pecador. Diga, eu sou um pecador arrependido. Eu sou um pecador arrependido. É importante dizer isso, sabe? Por quê? Porque senão a gente pode cair num risco, né? Interessante, porque no domingo passado a gente refletia isso na missa e o padre Cícero Luciano comentava exatamente com isso. Nós precisamos entender que nosso Deus veio para os pecadores. Ele é o Senhor, ele disse no evangelho do domingo passado: eu vim para os doentes. Eu vim, quem precisa do doente é o quem precisa de médico é o doente. E eu vim para os pecadores. Mas aí a gente pode, se tem uma interpretação rasa, a gente pode entender só assim: não, então eu vou pecar porque ele veio para os pecadores. Não, ele veio para os pecadores se arrependerem. Os pecadores arrependidos. Ah, ele foi lá na casa de Zaqueu, não foi? Foi. E Zaqueu fez o quê? Restituiu todas as pessoas que defraudou. A salvação entrou naquela casa. Ah, Jesus ficou lá de conversa com a mulher adúltera. Ficou e disse: vai, não tornes mais a pecar. Percebeu o movimento? Então, esse movimento de pecadores que se aproximam da misericórdia de Deus não é para continuar no pecado. Pelo contrário, para se tornarem pecadores arrependidos. Nós somos esses pecadores arrependidos. E isso causa uma alegria no coração de Deus que você não tem noção de quanta alegria por um só pecador que se arrepende. E é interessante porque a nossa postura diante de Deus deve ser uma oração como aquela oração daquele publicano, que nem era uma pessoa bem vista pelos fariseus, inclusive. Era julgado. E os fariseus diziam: olha como eu sou bom, como eu cumpro a lei, faço tudo direitinho, pago em dia tudo, faço isso, isso. Eles rezavam a Deus dizendo isso. Então, se eu faço tudo direito, Senhor, o Senhor me dê tudo que eu quiser também. Se eu te pedir, o Senhor me dê tudo. Olha que relação fria, relação apenas de troca. Não tem gratuidade nenhuma na relação. Agora, o publicano dizia, Lucas 18, 13. Mas o publicano ficou à distância. Ele nem ousava olhar para o céu. Olha aí o reconhecimento de pecador. Mas, batendo no peito, dizia: Deus, tem misericórdia de mim, que sou um pecador. Hoje esse é o nosso clamor. Nós devemos hoje orar como publicano, e você não tem noção do quanto de misericórdia será derramado sobre ti nesse momento. De quanto de misericórdia será lavada a sua vida neste momento. Deus, vamos dizer isso juntos em oração: Deus, tem misericórdia de mim, que sou pecador. Deus, tem misericórdia de mim, que sou pecadora. Esse clamor, Deus, tem misericórdia de mim, que sou pecador, deve brotar do mais íntimo do nosso coração, desejoso do perdão de Deus, do lavar de Deus, do purificar de Deus em nossas vidas. Por isso, meus irmãos e irmãs, coloca aí a sétima promessa, Andréia. Os pecadores encontrarão em meu coração uma fonte inesgotável de misericórdias. Hoje, o convite foi: somos pecadores.
Reconheçamos isso. E nos aproximemos de Deus, não para dizer que bom que nós pecamos, ou é assim mesmo, só veio para mim, não. Para dizer, somos pecadores arrependidos. Como o publicano. Deus, tem misericórdia de mim que sou pecador. Reconhecer, quando a gente reza, diz, confessa a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Aí bate no peito e diz, por minha culpa, minha tão grande culpa. Interessante que nós não temos esse superlativo aqui no português, mas no italiano fala, minha grandíssima culpa. Ou seja, minha máxima culpa. Então, reconhecer que nós pecamos, mesmo recebendo a bênção e a misericórdia, que somos necessitados desse lavar, assim como alguém que todos os dias precisa tomar banho, alguém não, todos nós, como todos os dias, senão vai feder, senão, se você não é uma pessoa que toma banho todo dia, amado, você vai feder para as pessoas. Vai sair um mau cheiro. Então, mas assim como eu preciso todos os dias tomar banho para estar cheiroso, que legal. Geraldo diz que você está cheiroso, exatamente. Então, todos os dias tomar o banho, assim como o corpo precisa para não feder, a nossa alma precisa desse banho da misericórdia todos os dias. Nossa alma precisa ser lavada pela misericórdia de Deus todos os dias. E todos os dias nós não podemos nos cansar de ir à fonte. Ser lavado, estar com sede, estar quente, estar se sentindo sujo, vinde à fonte. Venha se lavar, venha beber da água viva para transbordar em todas as áreas da sua vida. Eita Deus poderoso. Oh Deus maravilhoso. Vamos orar agora, vamos clamar. Agora é hora de oração. Hora de oração, o que nós vamos pedir? Misericórdia. Vamos apresentar os nossos pecados e vamos clamar a misericórdia de Deus. Mas antes, eu convoco todo mundo que está aqui. Tem que ter transbordo, família, sem preguiça. Hoje é sábado, vencedores fazem todos os dias o que fracassados fazem ocasionalmente. Pega teu celular agora, desativa aí o bate-papo, carimba, um like, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal e chegou aqui pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui onde tem meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Clique aí, você vai clicar também no sino e na mensagem todas. Agora vem nessa seta de compartilhar, pega o link agora. Vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas que você puder alcançar. 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas possíveis. Faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Essa é a nossa missão, espalhe agora bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina farolzão, com muito amor no coração. Leva amor de Deus a tantos que precisam e necessitam desta graça. Ilumina, ilumina com muito amor. Canta aqui. Coração contrito e esmagado, ó Deus, não desprezarás. Tu vês o homem simples e humilhado, e em teu amor o acolherás. Elevo meu clamor a ti, ó Deus, perdoa-me, Senhor. Mergulho em tua grande compaixão, vem me libertar com teu amor, com teu sangue purifica-me, lava-me, faz-me um homem novo, Senhor. Com teu sangue purifica-me, liberta-me, cura-me de todo mal. Com teu sangue purifica-me, lava-me, faz-me um homem novo, Senhor. Traz muito forte coração. Uma pessoa que chegou aqui, você estava muito distante de Deus e Deus trouxe de volta nessa noite.
O Senhor me traz muito forte ao coração a pessoa que estava... Se você tem coragem, e diga, sou eu, estava distante de Deus. E assim que você se sentia sujo, a palavra é essa, sujeira. Sentia a alma suja, a mente suja. Uma sensação de sujeira muito forte, muito grande. E estava te deixando triste, sem gosto, sem ânimo para a vida. E o Senhor toca poderosamente a você agora. Quando o Gui cantava, com teu sangue purifica-me, como é? Lava-me. Faz-me um homem novo, Senhor. Essa era a palavra. E exatamente isso que estava pedindo. E eu quero dizer que o sangue de Jesus te lava agora. O sangue de Jesus te purifica agora. O sangue de Jesus te faz esse homem novo. Essa mulher nova. Sinta agora esse lavar de Deus, esse purificar de Deus, restaurando, tirando toda essa imundice, toda a sujeira que o pecado deixou em ti. Toda a imundice e sujeira que o pecado deixou e impregnou. Foi tirando até a alegria, foi se acomodando, justificando, justificando, justificando. E o Senhor toca poderosamente em nome de Jesus. Eu sinto muito forte essa unção, essa moção poderosa desse lavar de Deus, desse purificar de Deus na tua vida. Tome posse agora desta unção em nome de Jesus. E eu confirmo toda esta proclamação, porque quando a gente cantava esta música tão forte, quando a gente repetia o refrão, a visualização que o Senhor me trazia era a visualização de um farol no meio do nada, no meio do mar, aquele farol no meio da escuridão que iluminava. E assim, o discernimento que o Senhor me traz ao coração é que nessa noite muitos que estavam perdidos, muitos que estavam sem saber para onde ir, muitos que estavam sem enxergar a luz, começa novamente a se guiar, seguindo a luz do farol. E esse farol é Jesus na tua vida, meu irmão. Hoje, muitos que estão aqui nessa noite estavam perdidos, sem saber o que fazer, estavam sem norte em algumas situações, na sua vida, na sua área afetiva, na sua área financeira. Mas nessa noite o Senhor Jesus, ele vem novamente sendo esse farol para você. Você consegue, olhando para esta luz que sai do Sagrado Coração de Jesus, você consegue se nortear novamente, você consegue ter um novo rumo. Olha que imagem linda. Essa é a luz que agora vem trazer você de volta para o teu caminho certo. A moção que o Senhor me traz ao coração é essa. Muitos voltando para o seu caminho certo. Muitos que estavam perdidos. E eu quero confirmar toda essa proclamação e tudo que o Senhor está colocando. O Senhor me traz muito forte pessoas aqui que hoje é o seu dia de voltar para Deus. Você é uma pessoa que já foi muito mais de Deus, mas você tem andado frio, tem andado distante. E o Senhor vem te trazer para a maior intimidade. O Senhor te chamou, vem para perto de mim, fica junto ao meu coração. O Senhor hoje vem te trazer como trouxe João, para junto do seu peito, para recostar a sua cabeça e inclusive encontrar descanso. Vinde a mim todos vocês que estão cansados, sobrecarregados com o peso dos fardos. E você veio hoje, inclusive, sobrecarregado mesmo. Tanto fardo, tanta coisa. É tanto fardo que tem em você. Jesus hoje disse: vinde a mim, filho. Vem, recosta a tua cabeça aqui em meu peito, nesse coração sagrado. Vem aqui, deita a sua cabeça e recebe a cura, a restauração, a renovação e a conversão. Estava faltando conversão na sua vida. Estava faltando maior intimidade com Deus. Maior busca. Maior intimidade, maior busca. E o Senhor toca agora poderosamente a tua vida. Sinto essa unção sendo derramada aqui nesse lugar em nome de Jesus. Sinto essa moção sendo derramada nesse lugar em nome pelo poder de nosso Senhor Jesus Cristo. Toma posse disso. Família amada, que mover lindo, forte que nós estamos vivendo. Que unção poderosa é essa. Sinto muito forte esse lavar, essa purificação, essa vida nova. E olha que o Senhor passou a semana inteira, chega a me arrepiar dizer, o Senhor passou a semana inteira falando sobre renovação, sobre grande virada, sobre eis que faço obra nova. É preciso reconhecer essa obra nova que está surgindo na sua vida. Bendito seja Deus por tudo
e portanto, Deus seja louvado. Escuta esse testemunho que eu vou te entregar. Eu sei que vai edificar a sua vida aqui, André. E eu sei que vai edificar a sua vida. Geraldinho, Débora, hoje eu vim colocar o meu segundo testemunho. Esse testemunho foi na área financeira. Para mim, era muito difícil alcançar essa graça. Muito difícil. E você falou que esse mês de junho seria o mês que Deus ia mudar as nossas vidas, se nós quiséssemos. Que ia entrar com providência na área mais necessária. Eu tomei posse e eu disse, eu quero. Olha que forte. Pois, Geraldinho, eu vendi uma casa que eu tinha para vender há anos. E eu nunca tinha conseguido. O que eu fiz? Do jeito que você disse. Eu agi e orei. Agi e orei. Pois é, Geraldinho, Deus mandou um empresário. Comprou minha casa na hora. E eu gritei, eita Deus poderoso. Eu me chamo Maria Combatente. Obrigado, obrigado a Geraldinho, Débora, por nos ajudar nos momentos mais difíceis da nossa vida. Continuo firme aqui na batalha, até o céu. Amada, Maria, bendito seja Deus, e eu quero dizer para uma pessoa que está aqui, você está precisando muito, eu vou dizer, faz tempo que você precisa fazer essa venda, e essa venda não sai. Chegou a hora dessa venda sair, agir e orar, e tomar posse com autoridade. Você é muito negativo, você é muito negativa, você sabe. Estou falando para você, escute, tome posse do testemunho da Maria. Olha a atitude dela, pega, faz o mesmo roteiro, faz o mesmo caminho, aprende, se inspira com quem está vencendo. Se inspira com quem está testemunhando. Olha a Maria, disse, ela tomou posse, não foi? Ah, porque para mim é difícil. Era, ela disse, era muito difícil para mim alcançar essa graça. Ela tem consciência que era muito difícil para ela conseguir alcançar essa graça. Mas, olha aí, ela ouviu a promessa. Ei, nesse mês, Deus quer mudar a sua vida. Ele vai entrar com providência na área que você mais necessita. Ela disse, eu quero. E eu tomei posse, vai ser nesse mês. Foi o que ela fez? Agiu, orou, agiu, orou, agiu, orou. A bênção aconteceu. Então eu vou dizer para você, haja e ore. Oração. Ação e orar. Mas com firmeza. Não é de vez em quando. Todos os dias. Tomou posse disso? Para você. Escute esse outro testemunho. Olá, Geraldinho. Eu venho aqui contar o meu primeiro testemunho. Eu estava desempregado há muito tempo. Me formei ano passado e até agora estava sem emprego. Por meio do meu farol, a minha mãe, eu comecei a rezar. Eu comecei a clamar na minha rotina espiritual. Desde abril, eu venho firme na rotina espiritual todos os dias. Todos os dias. E fui chamada para 5 processos seletivos. E um deles era para a minha área, farmácia. Fiz a entrevista, passei por análise e vou começar a trabalhar. Agora, em junho mesmo. Eita, que esse mês é bênção. Obrigada por por estar conosco nesses momentos de oração. Eu me chamo Milena, sou de Brasília, Distrito Federal. Ei, amado, amada, escolhido, escolhida de Deus. Tomo posse do testemunho da Milena, de Brasília, Distrito Federal. A Milena fez o quê? Primeiro, a sua mãe foi o farol, estava sem emprego, tinha se formado desde o ano passado e nada. Começou a viver a rotina espiritual. E ela disse, vem fazendo a rotina espiritual todo santo dia, desde abril. Resultado, em junho, já está trabalhando. Porque aquilo que eu não posso, pode sim e pode muito. Então eu digo para você, toma posse. Quero dizer para uma pessoa que está aqui, Deus vai abrir uma porta de um excelente emprego para você, na sua área. Perceba, ela disse, na área dela, que era o sonho. E eu quero dizer para você, Deus vai abrir uma porta. Agora, não desperdícia. Você desperdiça muita coisa na sua vida. Eu quero falar para você, você sabe que é você. Você desperdiça muita coisa. Deus já te deu muita coisa que você perdeu. Você sabe disso. Deus te deu muita coisa que você perdeu. Não desperdice, não se desperdice a oportunidade, não se desperdice a recurso, não se desperdice a providência, não se desperdice. Então Deus está abrindo uma porta para você e eu preciso só dizer, não desperdice. Como é que eu não desperdiço? Faça tudo o que você puder, o melhor que você pode com o que você tem, sempre.
Não é o que você acha que é, não. Melhor de verdade, que você pode. Não melhor que você quer, não. Porque muitas vezes, para o acomodado, melhor que ele quer. E cuidado para não entrar nessa justificativa, porque o acomodado ele diz assim: não, eu dei o melhor que eu podia dar. Não é verdade. Não deu o melhor que podia dar. Não venha dizer que você está dando o melhor que pode dar, que você não está dando o melhor que pode dar. Você sabe que você pode muito mais que isso. Você pode muito mais que isso. Lembre disso. E tome posse. Você só vai voltar aqui para me dar o testemunho forte. Fica firme na tua rotina espiritual. Você vai voltar escrevendo aqui esse testemunho em nome de Jesus. Toma posse. E vamos rezar agora juntos. Família, nós temos o nosso e-book dos 30 dias de bênçãos com o Sagrado Coração de Jesus. E esse e-book ele é muito poderoso, muito forte, porque ele tem 107 páginas. 107 páginas. E ele é um presente. Disponibilizamos somente para você que está aqui na rotina espiritual firme. Para você que está aqui vivendo os 30 dias, ele é um presente. Aqui a maioria já baixou, já ganhou o seu. Você que não ganhou, baixa. Tem um link fixado aí. Você clica nesse link, ou vai lá no link da bio. E aí você vai baixar exatamente o e-book, um presente para você, dos 30 dias de bênçãos com o Sagrado Coração de Jesus. Hoje nós vamos rezar na página 57, página 57. Cadê? Peguei aqui já. 57, 17º dia, Coração de Jesus, propiciação por nossos pecados. Então nós vamos pegar na página 57 para rezarmos juntos. É só baixar aí quem não baixou. Mas antes eu quero transbordo. Eu quero que essa nação combatente faça chegar aos quatro cantos da terra, porque a gente vai rezar e já inicia, começa hoje a 17ª noite, nós temos aqui os 30 dias, e nessa 17ª noite a gente reza, e em seguida já inicia o texto do Sagrado Coração de Jesus, clamando pela cura dos enfermos, libertação dos males e dos vícios, rezando pelos casais, pela providência financeira e pelo nosso impossível. Pega teu celular, desativa agora o bate-papo, carimba e dá um like, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal, chegou pela primeira vez, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Aqui abaixo onde tem o meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Clique aí, você vai ficar inscrito. Clique também no sino e clique na mensagem todas, é essencial e importantíssimo. Que você faça isso agora, não deixe para depois. Clicou no sino, clicou na mensagem todas, vem na seta de compartilhar. Clica nessa setinha, pega este link, você vai lá no WhatsApp. 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas que você puder alcançar. Grupo, lista de transmissão, sai espalhando bênçãos ao maior número de vidas que você puder alcançar. Faróis, ilumine os quatro cantos da terra, essa é a nossa missão, espalhe agora bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina com muito amor no coração. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. 17º dia, Coração de Jesus, propiciação por nossos pecados. Afetos e súplicas. Sim, meu Jesus, arrependo-me de toda a minha alma de ter me separado de vós. Abusado da liberdade que me destes, vós me ofereceis outra liberdade, mais perfeita, que me livrará das cadeias do demônio e pôr-me-á ao número dos filhos de Deus. Vós vos deixastes ligar por meu amor. Quero ser ligado por vosso amor. Ó felizes cadeias, belos laços de salvação, que prendeis as almas ao coração de Jesus. Apoderai-vos também de meu coração. Apertai-o tão fortemente que ele não possa mais separar-se deste coração tão amante. Meu Jesus, eu vos amo. Ó vós, a vós me uno e vos dou todo o meu coração, toda a minha vontade. Ó Maria, prendei-me ainda que pecador, prendei-me ao coração de vosso Filho Jesus, a fim de que não me separe mais dele, unido a ele, viva e morra, para ter a felicidade de entrar um dia na pátria celeste,
onde não terei mais que temer separar-me do meu santo amor. Docíssimo coração de Jesus, tornai-vos Senhor de todo o meu coração. Vamos dizer juntos? Docíssimo coração de Jesus, tornai-vos Senhor de todo o meu coração. Docíssimo coração de Jesus, tornai-vos Senhor de todo o meu coração. Docíssimo coração de Jesus, tornai-vos Senhor de todo o meu coração. Coração, ó coração de Jesus, fiel com aqueles que chamais ao vosso amor. Quantas vezes, depois de ter prometido ser todo vosso, neguei-vos o meu amor. Reconheço a minha ingratidão e penitencio-me sinceramente. Inflamai meu coração no fogo daquele amor em que o vosso está abrasado por mim. Ó Maria, Mãe do Belo Amor, ajudai-me a amar vosso Filho Jesus. Amém. E iniciemos agora com muita fé o texto do Sagrado Coração de Jesus, página 101. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oferecimento ao Coração Sacratíssimo de Jesus, fonte viva e vivificante de vida eterna, tesouro infinito de divindade, fornalha ardente de amor divino. Vós sois o lugar do meu descanso, o refúgio da minha segurança. Ó meu amável Salvador, inflamai o meu coração daquele amor ardentíssimo do qual arde o vosso. Derramai nele as inumeráveis graças de que o vosso coração é a fonte. Fazei que a vossa vontade seja a minha e que a minha vontade seja eternamente conforme a vossa. Amém. Pega o teu braço direito, reza o credo menino, reza o credo menina. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E honra a Deus Pai, Criador do céu e da terra. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E honra a Jesus Cristo, nosso Senhor, Salvador e Libertador. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em honra ao Espírito Santo Paráclito, doador dos dons e consolador dos aflitos. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nesse primeiro mistério, nós vamos clamar agora pela cura dos enfermos. Escreva aí nos comentários e coloque. Se você está enfermo, você vai colocar cura-me, Senhor, e coloque qual a enfermidade do corpo, da mente, da alma. Se tem pessoas da sua família que estão enfermas ou até hospitalizadas, coloque agora e escreva cura, Senhor, fulano, você coloca o nome dessa pessoa. Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo e pela força do Espírito Santo, nós queremos clamar nesta noite uma unção poderosíssima de cura e de libertação. Lava, Senhor, com o sangue preciosíssimo que jorrou do teu coração misericordioso, cheio de amor. Lava agora esta ferida, esta dor, esta enfermidade, este órgão. Lava agora esse tumor, esse nódulo, essa infecção, essa inflamação. Lava agora esta mente, esta enfermidade, esta depressão, esta ansiedade. Lava, Senhor, onde nem nós sabemos dizer, porque não sabemos onde é a raiz desse problema. Nem os médicos sabem. Mas Tu sondas e conheces nosso coração. Toca-nos curando,
libertando, restaurando, aliviando e realizando uma obra nova em nossas vidas. Pois nós precisamos de Ti. E rezemos juntos com muita fé e muita coragem, Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração Imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. No segundo mistério, nós vamos rezar pela libertação dos males e dos vícios. Mas agora é a hora de transbordo, também é o último momento onde eu convoco aqui todo mundo para compartilhar, eu chamo de convocação geral. É a hora dos faróis estarem unidos em um só coração e uma só alma, transbordando para os quatro cantos da terra. Todo mundo junto, todo mundo em unidade. Pega teu celular agora, por favor. Desativa aí o bate-papo. Dá um like agora, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal e chegou pela primeira vez, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Aqui abaixo, onde tem o meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho. Inscrever-se. Clique aí, você vai ficar inscrito. Também no sino, na mensagem todas. Agora vem na seta de compartilhar. Clica aí nessa seta. Pega o link. Vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas que você puder alcançar. 5, 10, 20, 50... o maior número de vidas que você puder alcançar. Faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Essa é a nossa missão. Espalhe agora a bênção nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina, farolzão, com muito amor no coração. Leva o amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam desta graça. Sai espalhando bênçãos. E nós vamos orar. Já iluminou, compartilhou. E aí nós vamos clamar pedindo a libertação dos males e dos vícios. E aí você escreve nos comentários pedindo: liberta-me, Senhor, deste mal. Você escreve qual? Liberta-me, Senhor, deste vício. Escreve qual? Você vai colocar. Se é alguém da família, você coloca: liberta fulano deste mal. Liberta esse crânio deste vício. Reze agora conosco. Vem, Senhor Jesus, trazer libertação para as nossas famílias, para cada uma das famílias que agora rezam juntos, pedindo a libertação do vício do álcool, das drogas, da mentira, do adultério. Vício do cigarro, vício do jogo. Aqueles vícios, Senhor Jesus, que são ocultos. Vícios que ficam guardados e que vão aprisionando, acorrentando a cada dia mais. Liberta, Senhor Jesus, dos males da inveja, da perseguição, do ódio. Mal, mal que vem destruindo as famílias por conta de palavras pesadas que são lançadas sobre você, sobre os teus, palavras com poder negativo e que assim vem aprisionando. Liberta do mal da depressão, Senhor Jesus amado. Liberta do mal, Senhor Jesus, da síndrome do pânico, das doenças espirituais. E reze conosco com muita fé e coragem, Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração Imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E nós vamos rezar agora, clamando nesse terceiro mistério, nós vamos pedir pelos casais.
coloque seu nome, nome da sua esposa, Geraldo e Débora. Você que é namorado, da mesma forma, se coloque namorados, os noivos também. E solteiros, coloque seu nome e os três pontinhos. Aquele que está no coração de Deus, aquela que está no coração de Deus. E nós vamos pedir e nós vamos clamar agora juntos, pedindo essa graça. Senhor nosso Deus, eu quero clamar primeiro pelos solteiros que aqui estão. Eu quero pedir uma bênção especial para que esses filhos possam encontrar o seu par. Dai, Senhor, a providência que eles necessitam e a sabedoria que precisam para que possam encontrar a pessoa que vai construir. Porque o Senhor me traz até um discernimento. A pessoa certa, você não vai achar ninguém certo, porque ninguém está certo. Nós estamos em construção. Alguém que vai construir com você. Por isso, só uma palavra de sabedoria. Escolha quem tem unidade de propósito e de valores com você. Porque vai ser a vida inteira. Se os valores são diferentes, os propósitos são diferentes, vocês nunca vão conseguir ser plenamente feliz. Porque os valores são diferentes. Os propósitos são diferentes. Então, presta atenção. Unidade de valores e propósitos. Isso é o que vai brilhar. É o que vai fazer dar certo, ei? Isso é o que vai fazer dar certo. Toma posse. Reza agora, pega na mão da tua esposa, do teu marido, reza pelos casais. Se ela não costuma rezar conosco, você chama para hoje ser o primeiro dia ou para que reze nesse momento, nesse mistério conosco. Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, eu quero clamar uma bênção muito especial sobre esses teus filhos e filhas que estão aqui em unidade de oração conosco. Eu quero clamar por esses casais, Senhor, dá a bênção da unidade, da felicidade, do entendimento. Dá a bênção, Senhor, da proteção. Livra agora de todos os mares, dos dardos inflamados do maligno que vem para destruir, derrubar, separar, atrapalhar esse casal. Que todo mal que foi feito, lançado contra ele, seja desfeito agora. Que todo mal que foi lançado sobre esta família, todo espírito de adultério, todo espírito de infidelidade, possa cair por terra. Que seja desfeito toda maldição que foi levantada, palavras ou até pensamentos de destruição, de separação, que seja desfeito agora. Uma bênção de paz, uma bênção de respeito, que seja renovado no coração o respeito, o entendimento, o carinho um pelo outro. E rezemos juntos, com toda a confiança e esperança, de que aquilo que eu não posso, Deus pode. Pode sim, pode muito. E fala essa palavra para casais que dizem assim, para nós não tem mais jeito, sim, para vocês não. Mas para Deus sempre tem jeito. Para Deus sempre tem jeito. Rezemos. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E agora nós vamos rezar nesse quarto mistério, pedindo pela providência financeira. Qual é a tua necessidade? Você vai orar agora, você vai clamar, você vai pedir mesmo com toda fé, com toda intensidade. Você vai clamar e vai pedir agora qual é a tua necessidade na vida financeira. E você vai escrever assim, ó, entra com providência, Senhor. Você diz onde você precisa, onde você necessita dessa intervenção. Reze agora. Senhor Jesus, vem destravando todas as situações difíceis e impossíveis na vida financeira dos teus filhos. Destrava, Senhor Jesus, a compra desta casa, a compra desta moto, a compra deste carro, a compra deste terreno, deste bem material tão necessário para esse teu filho, essa tua filha. Vem, Senhor Jesus, abrindo as portas para essas documentações que nunca conseguem ficar prontas para a venda deste terreno, deste imóvel. Vem, Senhor Jesus, abrindo as portas para bons empregos,
para os teus filhos que agora clamam, que necessitam, Senhor Jesus, pois já não sabem o que fazer, pois a feira está acabando, Senhor Jesus amado, e a providência necessita chegar. Senhor, providencia na vida de quem é empresário, quem está com o seu comércio, Senhor Jesus, com dificuldades financeiras, vai abrindo as portas. Providencia, Senhor, esse aumento de salário. Providencia a aprovação neste concurso, nesta prova, Senhor. Providencia, Senhor, o que for de mais necessário na vida dos teus filhos. Sagrado coração de Jesus. Providenciai. Sagrado coração de Jesus. Providenciai. Sagrado coração de Jesus. Providenciai. Amém. E reze conosco, Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração Imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E nós vamos clamar agora, família, nesse quinto mistério. É aquela intenção que, para nós, é a mais difícil, sem dúvida. Tão difícil que se torna impossível. Ou seja, é aquilo que você olha e diz assim, humanamente, já fiz de tudo que poderia fazer e não consigo. Ah, já movimentei tudo que eu poderia movimentar e mesmo assim não consigo. Já fui para lá e para cá, não consigo. É aquilo que você olha e vê que não consegue. Mas que aos homens isto é impossível. Para Deus, nada é impossível. Nada. Reze, apresente, entregue, consagre. Senhor, eu quero te consagrar e te apresentar nesta noite. Diante do teu sagrado coração, esta realidade, esta situação que é inviável, improvável, impossível, que já fizemos de tudo que poderíamos fazer, mas mesmo assim não conseguimos resultados. Entra, Senhor, com a mudança de cenário poderosa em nossas vidas, pois nós precisamos de Ti. Nós necessitamos da Tua graça. Sim, Senhor, e queremos manifestar a nossa fé nesta noite, que cremos firmemente que para Ti nada é impossível. E rezemos juntos, meus irmãos, com muita fé e confiança. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E nós vamos orar agora, vamos nos consagrar ao Sagrado Coração de Jesus, momento mais alto dessa noite. Quem ou o que você consagra ao Sagrado Coração de Jesus? Eu quero consagrar todos aqueles que estão conosco, nesse final de semana, na marca da vitória de São Paulo, vivendo conosco, vocês têm visto, né? Vivendo conosco esse encontro poderosíssimo de bênçãos e de graças. Eu quero consagrar o nosso Congresso Missão Resgate, 22 anos, meus irmãos. Como é lindo, como vai ser lindo esse encontro presencial de cura, de libertação. Presença do diácono Rômulo Canuto, da Canção Nova, de toda a comunidade Missão Resgate. Meu Deus, vai ser poderosíssimo, poderosíssimo. E eu quero consagrar também
o nosso retiro de casais e a noite de bênçãos em Curitiba, no Paraná. Nós temos andado o Brasil todo, tá vendo? Sudeste aqui, agora, hoje, Sudeste. Depois vamos para o Sul, Curitiba, né? Ou melhor, a gente volta para o Nordeste. Depois vamos para o Sul. Temos andado para estar mais perto de você. Nós queremos muito, todo mundo tem dito que os encontros presenciais, eles trazem uma graça particular e muito forte, é verdade. E a gente tem feito esse esforço para ir. Por isso, rezo também, no dia 22 de julho, nós vamos estar em Brejo Santo, no Ceará. Povo amado, querido de Brejo Santo, já vai se preparando. Vai ser lindo, forte, poderoso. E vamos rezar juntos agora, mas eu quero consagrar também. Nós estamos numa forte campanha, porque é uma necessidade. Nós queremos, para o dia 1 e 2 de julho, o sonho e a iluminação do Centro de Evangelização. Queremos. Será um sonho ver isso. E você que pode, que está fazendo a oferta de amor, eu quero consagrar todos aqueles que estão fazendo a sua oferta de amor. Cada um dá o que tem, de acordo com o que pode, com muito amor no coração. Cada um partilha com amor do pouco que tem, e quem faz a multiplicação é Deus. Deus é que multiplica. Faça a sua oferta generosa, aqueles que estão fazendo a oferta generosa, eu quero consagrar a vida de vocês. E com a graça de Deus, eu creio que nós vamos conseguir. Pelo menos a coragem de comprar, né, André? Pelo menos a coragem de comprar, né, Débora? Não, a coragem de comprar. Agora, pagar é outra história. E aí, depende da providência de Deus. Eu digo assim, mas vocês sabem que eu não tenho dúvida, não, viu? Eu já vi Deus fazer grandes obras, eu verei essa também. Vamos rezar juntos agora. Coloca na tela. Meu Sagrado Coração de Jesus, corro e venho a vós. Porque sois o meu único refúgio, o meu único consolo, a minha única certeza, a minha única e firme esperança. Vós sois o remédio infalível e seguro para todos os meus males, a esperança para as minhas misérias, o reparo das minhas faltas, a luz nas minhas dúvidas e agonias, o consolo do meu desamparo. Vós preencheis as minhas lacunas e sois a certeza nos meus pedidos. Vós sois a infalível e infinita fonte de luz e força, de bênção e de paz. Estou seguro de que nunca, nunca vos cansareis de mim, de que nunca me abandonareis, de que nunca deixareis de me amar, ajudando-me e protegendo-me sempre, porque o amor de vosso coração por mim é infinito e absoluto. Tende piedade de mim, Senhor, pela vossa grande misericórdia, e fazei comigo, de mim para mim, tudo quanto quiserdes, mantendo-me sempre e para sempre dentro de vosso coração de amor. Abandono-me em vós, coração do meu amor, com toda e a inteira confiança, de que nunca me abandonareis, de que nunca estarei só. Amém. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar, contigo estou. Pega a palavra, combatente. O Senhor te traz para junto do seu sagrado coração. E todo aquele que mergulha nele tem uma vida nova. Pega essa palavra, olha essa imagem de Jesus, posta nos teus stories, no teu feed, posta nas tuas redes sociais, posta nos teus stories, no teu feed, nas tuas redes sociais, tá certo? E deixa dois comentários nesse post. Primeiro, seus pedidos de oração, queremos orar por ti. Segundo, o que é que hoje mais te tocou nessa noite? Deus nos falou de diversas formas, mas eu quero que você deixe aí o que é que falou o seu coração de uma forma mais pujante, mais clara. Atenção, família, você assistiu a Palavra de Força e Coragem de hoje? Se não assistiu, assista. O Segredo para Sair da Crise. Nós estamos na série A Grande Virada, da crise ao triunfo. Então, quer sair dessa crise? Vem mergulhar. Vem mergulhar nessa série. Ela é muito forte. Então, faz o seguinte, terminou aqui a live, imediatamente. Quem não assistiu, né? Ora, dezenas de milhares de assistidos. Está faltando você. Assista a Palavra de Força e Coragem. Você vai edificar, depois você vai me agradecer. Amanhã, quando você acordar, tem uma nova palavra. E essa série é fantástica, poderosíssima. Acordou, 5 da manhã, está ao vivo. Você só acorda 6, 7, 8. Na hora que você acordar, você assiste a Palavra de Força e Coragem. Agora, meio-dia em ponto é transbordo, sabe? É mergulhado nesse mover dessa grande virada.
esteja conosco. Que esse horário seja sagrado para você, tá certo? Às 18 horas, a poderosa campanha de oração Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Inclusive, quem não rezou a sua hoje, reze agora antes de dormir. Não esqueça, viu, da campanha de oração. E às 20 horas, nós vamos estar juntos rezando a 18ª, é isso mesmo, André? 18ª noite de bênçãos com o Sagrado Coração de Jesus. Ponto. É isso daí. Vamos mergulhar nesse mover? Família amada, tá vendo aqui? Esse é o Pix da comunidade Missão Resgate. Você que pode, faça a sua oferta de amor para nos ajudar na campanha da aquisição do som e da iluminação para o centro de evangelização. Eu rezo para que o Senhor entre com providência, para que nós possamos ter êxito e alcançar essa vitória, que não é fácil, mas para Deus nada é impossível. Cremos nisso, tá certo? Eu rezo por ti para que Deus multiplique 100 vezes mais na tua vida. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até amanhã com a graça de Deus. Amamos vocês. Estamos juntos na batalha. Até o céu. Me abandono em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar, contigo estou.